Muita alegria que nós nos encontramos novamente no estúdio da TV primeira TV São José para neste momento levarmos a todas e todos telespectadoras e telespectadores mensagem de vida otimismo e esperança na voz e na palavra do padre Pedro e José Keller sobre o patrocínio de Carioca Calçados. Enquanto muitas pessoas estão retornando para os seus lares, para os seus municípios, para os seus estados ou países, outras e outros também se encontram já na luta, trabalhando ou mesmo se preparando para concursos estudando, seja outros ainda viajando, vindo para um justo e merecido descanso, para Santa Catarina e nas belas praias de Santa Catarina, enquanto que outros, claro, retornando. Mas lembremos-nos sempre que o mar não tem juízo, também o asfalto, as estradas de Santa Catarina, podemos dizer, ao menos nesta região da Grande Fenópolis, mesmo a BR-101, muito bacana. Mas, infelizmente, há muitas estradas, quem dialoga com motoristas, com caminhoneiros, sabemos que eles passam por muitos problemas, dificuldades em diversos outros estados, mas toda pessoa motorista... <coughs> Tem que ter um grande cuidado no volante do seu carro e sempre se lembrando que a vida dele ou dela é uma só. E ele vai levando mais vidas no seu automóvel. Por isso, jamais beber se depois for tomar o volante. E nenhuma distração, deixemos o celular. Escondido, deixemos, mesmo que ele esteja tocando, paciência, veja no final da sua viagem e dê o retorno, se for o caso, ou a pessoa mesma, se quiser mesmo falar com você, ela retornará. E também o mar, muito cuidado. E novamente aqui, me parabenizo, meu padre Pedro, parabenizo as... Pessoas guarda-vidas que têm lutado se esforçado e, graças a Deus, poucos afogamentos neste ano nas praias catarinenses. Agora, muito cuidado nas cachoeiras pessoas que não têm experiência nem sabem muitas vezes o que é o limo né, que existe na cachoeira e, de repente, descuidadamente pisam. Numa região de limo, escorregadio e pronto, a pessoa desce a cachoeira e vai se debatendo contra as pedras e muitas vezes parte prematuramente para a eternidade. Ou também pega uma bateria, uma canoa e colocam quatro ou cinco pessoas naquela pequena canoa e começam. A brincar com a canoa e, quando menos esperam, a canoa tomba, a água adentra na canoa e a canoa ou a baleeira afunda e nem todos ali sabem nadar. E o problema é que muitos não levam também a proteção e que deviam levar e ali, infelizmente, por isso. Houve neste ano, segundo se sabe, mais afogamentos em lagos, lagoas, cachoeiras, mais mortes do que mesmo nas nossas belas praias catarinenses tão visitadas. E poderiam ser melhores se nós cuidássemos mais em não jogando plástica ou garrafas. Em qualquer lugar, em qualquer riacho, ou no rio, ou mesmo no mar. Então, nós todos devemos cuidar um pouco. A situação do, do Brasil e do mundo nos pede que procuremos lutar e nos esforçar para termos uma natureza sempre mais digna. A natureza nos pede isto, e é para o nosso próprio bem. Talvez alguém possa dizer, mas Padre Pedro, você não é padre, você não devia falar mais sobre religião? Não, a nossa vida é importante. E se você cuidar da natureza, você irá ter uma vida de mais anos e você igualmente terá mais saúde. É isso que Deus quer, aquilo que nós lemos em São João. Capítulo 10, versículo 10: Eu vim trazer a vida e a verdadeira vida. Eu quero que a vida esteja em todas as pessoas. Então, o padre não somente deve falar sobre religião, mas também sobre a questão da saúde, da vida, e procuremos então preservar sempre mais a nossa vida e agora também quantos pais responsáveis já estão indo atrás outros já foram já compraram o material escolar e é necessário investigar um pouco o preço porque sempre há uma grande diferença às vezes no material escolar então procuremos e também outras pessoas neste momento estão nesta época estão fazendo ensaios das escolas de, de samba dos sambas eu mesmo para o desfile de carnaval tudo isso nos dizem que nós estamos agora pouco a pouco adentrando para levar bem a sério mais um ano o ano 2020, mas nós não não devemos nos esquecer que nós somos pessoa e como pessoa constituídas, formadas de corpo e de espírito, assim como nós procuramos cultivar o nosso corpo, a matéria, devemos igualmente cultivar o nosso espírito, a nossa alma, pela oração. Pelo diálogo com aquele que nos criou e nos conserva em nossa vida, pela leitura da palavra de Deus, pela participação da Santa Missa em cada final de semana. Aliás, há muitas pessoas que também diariamente participam da Santa Missa. Por exemplo, na catedral, nós temos Santa Missa de manhã sempre às seis e meia, com um bom grupo de pessoas, doze e quinze, e igualmente dezoito e quinze. E assim todas as igrejas em geral da grande Franópolis têm as santas missas. E também, meio-dia 15, quinze, a santa missa na igreja, na sala do parto, ali na rua Conselheiro Mafra. Então devemos procurar nos alimentar espiritualmente também realizando as boas ações, as boas obras, visitando pessoas enfermas ou pessoas idosas, animando alguma pessoa, quem sabe, desanimada. Então, lembremos-nos sempre que mesmo nas férias, nós somos filhos adotivos de Deus, e como filhos adotivos de Deus, devemos procurar viver assim como os santos viveram, e por isso foram reconhecidos oficialmente, mediante um grande processo, às vezes de anos e anos, para ter as honras dos altares e os santos de hoje. Santa Inês, São Frutuoso, Santo Epifânio, Santa Brígida e os diáconos. Você sabe o que é um diácono? É aquela pessoa casada que durante quatro ou cinco anos, sempre em período de férias, estudou as mais diversas matérias, não com tanta intensidade como sacerdotes preparando-se para a ordenação diaconal, para poder também realizar a celebração da palavra, o culto, como você bem sabe, nas paróquias, além do padre Grande parte das paróquias, nem todas, mas grande parte das paróquias tem um ou dois ou três, depende das comunidades, mais diáconos para não deixar as pessoas no final de semana sem a celebração da palavra, sem o culto. E temos então dois diáconos mártires, augúrio e elógio. Então, são pessoas que também deram a sua vida, mas não renegaram a sua fé. E hoje também é o Dia Mundial da Religião, bem como o Dia Nacional de Combate à Intolerância Religiosa. A religião é algo muito íntimo, muito pessoal. O nosso espírito sempre procura voltar-se para o infinito, para o sobrenatural, para o transcendente, ou seja, para Deus. E especialmente ah, eu, eu tenho dito mais vezes: não é a religião que salva a pessoa. É Deus, mas também com a participação da pessoa. E eu tenho dito também. Em todas as religiões, em todas as denominações religiosas, existem pessoas maravilhosas, pessoas que realmente amam a Deus, amam os seus semelhantes. Agora também existem outras pessoas que, infelizmente, não seguem a mensagem de Cristo, seja em qualquer religião. Então é a vivência, é o cumprimento do dever. Para com Deus e para com seus semelhantes. É isso que Deus espera de cada um de nós. Se você abrir a palavra de Deus, está bem claro o que é que Jesus diz. Estas pessoas honram-me com os lábios, mas o coração está longe. Ou, se não, também onde, noutra passagem, Cristo Jesus diz. O que é importante para mim, diz Cristo Jesus, é a vivência, é o interior da pessoa e não as aparências, porque há muitas pessoas que somente querem aparecer. Então, todos nós somos pessoas que devemos nos cultivar no nosso corpo e no espírito ou seja, como Deus pede. Que nós nos cultivemos como pessoas. E cada um de nós, então, deve seguir com muita fé a sua religião, amando a Cristo Jesus, amando a Deus, amando os nossos semelhantes. No momento em que você está numa religião e você percebe que essa religião está lhe trazendo dúvida, Procure entrar em contato com algum catequista, com algum pastor, com algum sacerdote, e tome, quem sabe, o catecismo, leia, estude um pouco, para você não ficar nesta dúvida. A cada passo, pessoas vêm ao meu encontro, Padre Pedro, pois é, eu era católico, mas só que eu não praticava nada e passei para outra religião, mas eu. Não estou contente, não me sinto feliz, não está me satisfaz, satisfazendo. E eu gostaria de retornar para a Igreja Católica. Aí eu digo: mas é para continuar como antes? Não, Padre Pedro. Agora eu gostaria de vivenciar, de praticar a religião. Ótimo. Então, todas as paróquias, ou quase todas as paróquias, exatamente. Tem a catequese para pessoas adultas, onde um grupo de pessoas recebe um catequista ou um catequista, e às vezes o padre dá também a presença para que a pessoa ali possa tirar as suas dúvidas, receber o esclarecimento e começar uma nova vida, uma nova vivência. E é isso especialmente que Cristo Jesus pede de cada um de nós. E hoje a Igreja Católica nos convida para celebrarmos Santa Inês, uma jovem muito inteligente e muito bonita, segundo os livros sobre a vida de Santa Inês, mas também uma cristã sincera. Alguém que optou, que se decidiu por Cristo Jesus e o que é que acontece? Ela então teve muitos, não ela, muitos moços queriam tê-la pela sua vivência como esposa, inclusive o filho do prefeito de Roma na época. Mas ela disse não de modo algum. Eu me consagrei para ser fiel a Cristo Jesus pela vida da castidade. E o que é que o filho de prefeito fez? A denunciou junto ao imperador Dioclesiano, e Dioclesiano fez de tudo para convencê-la de abjurar o Cristo Jesus. De retornar ao paganismo e ela, de modo algum. E por isso, ela foi torturada, foi morta, isso no ano 304. E ela, então, uma grande santa, Santa Inês. Também ontem, eu gosto de vez colocar a vida de um santo ou de uma santa, ontem a Igreja Católica celebrou. Dois grandes mártires. Nos primeiros séculos da Igreja, até o ano 313, quando o imperador Constantino, por meio do Edito de Milão, simplesmente deu liberdade à Igreja, a todos os cristãos. Então, ali, a Igreja Católica teve a liberdade, mas até lá, ser cristão, ser seguidor de Cristo era a mesma coisa quase como ser mártir, derramar o seu sangue por amor a Cristo Jesus. E dois grandes santos, Fabiano, que foi papa durante 14 anos, ele coordenou a igreja católica e especialmente ele procurou Organizar as comunidades cristãs de Roma em 14 diaconias e, especialmente, que eram essas diaconias responsáveis pelo culto, pela celebração da palavra, celebração da liturgia, da catequese e assistência também aos pobres. E acontece que no ano 250, com a perseguição do imperador Décio, ele foi muito perseguido. Fabiano foi muito torturado, mas não renegou a sua fé. E, especialmente, foi martirizado, foi morto. E São Sebastião. São Sebastião vivia na região de Milão. E ele então começou a pertencer a, aos militares, e um jovem muito inteligente, de um grande caráter, de uma grande personalidade, ele sobressaiu junto aos demais soldados e nos seus estudos tornou-se oficial. Sabemos o que é oficial. Numa posição bem distinta, e ali então ele foi levado de Milão para Roma, para ser um oficial que colaborava, por assim dizer, era como que um secretário particular do imperador. Isso então, para ele, claro foi uma distinção grandiosa e, e o que é que aconteceu ele procurava defender ele como cristão procurava defender todos os demais pessoas cristãs seguidores da mensagem de cristo até que ele então foi denunciado junto ao imperador dioclesiano Fabiano, na perseguição, era o imperador Décio. Agora é Dioclesiano, porque são 40, 50 anos após Fabiano Sebasti Sebastião. E ali, então, o imperador Dioclesiano, como admirava muito o caráter, a responsabilidade. A personalidade, a dignidade de Sebastião, procurou convencê-lo para que ele abjurasse o cristianismo, deixasse de lado Cristo Jesus e procurasse realmente retornar ao paganismo. E ele disse: de modo algum. E quando então o imperador viu, que não havia possibilidade nenhuma de convencê-lo para retornar ao paganismo, deu a autorização para os soldados torturá-lo, judiar com ele, levá-lo à morte. E o que é que os soldados subalternos? Ele era oficial, os soldados o que fizeram? Levaram Sebastião amarraram-no numa árvore e começaram a flechá-lo. Flechas e mais flechas. E quem olha, por exemplo, a imagem de São Sebastião, muitos por certo já têm visto um santinho ou na televisão, e depois que tantas flechadas, bem, julgaram que ele estivesse morto. Abandonar o corpo dele ali na árvore. E Irene, uma senhora crista, com mais um grupo de pessoas, foram até esta árvore para pegar o corpo de Sebastião e dar-lhe uma sepultura. E quando chegaram, viram que ele ainda não tinha morrido. Tiraram Sebastião da árvore, levaram para a casa da cristã Irene, e lá fizeram os curativos, e a presença de Deus sempre é muito importante. Deus olha com muito carinho para os seus filhos, e ele se recuperou rapidamente, e o que é que agora Sebastião faz? Ele vai, agora restabelecido, vai diante do imperador, Dioclesiano e dá de dedo, dizendo: imperador, o senhor não pode simplesmente mandar prender, mandar matar, mandar torturar somente as pessoas porque seguem a mensagem de Cristo Jesus? Qual é o mal que estão fazendo? E aí o um imperador, mais revoltado ainda contra Sebastião, já que ele. Não conseguiu convencer Sebastião para vir ao paganismo, para oferecer incenso aos deuses pagãos, agora manda então torturá-lo e levá-lo à morte. E Sebastião então dá a sua própria vida. Poucas pessoas se lembram deste imperador Dioclesiano. De Será que você. No começo, quando eu comecei a falar sobre Sebastião, você, por certo, quantas vezes você ouviu o nome de Sebastião, São Sebastião, e quantas centenas ou milhares de pessoas no mundo que tem esse nome, Sebastião, eu cumprimento a todos que tem o nome Sebastião, talvez quantos estão nesse momento em sintonia conosco? E quantas igrejas, por exemplo, lá no sul do Rio, lá em, em, em Santo Amaro, aqui em Florianópolis, ao lado ali do Colégio Menino Deus, na praia de fora, a procissão sempre com, com milhares de pessoas participando, e assim eu conheço, por exemplo, aqui no interior de Iguaçu, ali eu realizei também já a festa de São Sebastião no Rio de Janeiro, ontem foi feriado, para a alegria de todos os cariocas, e sempre multidões, milhares e milhares de devotos pelo Brasil e pelo mundo. São Sebastião, então tornou-se. Conhecido no mundo inteiro. Ao passo que quando eu comecei a falar sobre São Sebastião, você talvez não se lembrou de modo algum de Dioclesiano, que era imperador, aquele que mandou matar, torturar esse grande santo, São Sebastião. E São Sebastião, vemos como Deus está junto aos seus santos, as santas. E uma grande peste, uma grande doença invadiu Roma. E o povo o que é que fez? Fez uma. Próxima. E a peste já tinha eliminado muitas centenas de pessoas, já tinham morrido com esta enfermidade. E o que é que então aconteceu? Fizeram uma grandiosa. Procissão, invocando a proteção de São Sebastião, pedindo a Deus que São, que São Sebastião intercedesse junto a este povo de Roma. E a peste, a doença desapareceu. E hoje, quantas pessoas rezam igualmente a São Sebastião, e especialmente, São Sebastião é o protetor dos animais, do, especialmente do gado. Eu sei de casos maravilhosos de pessoas que invocaram numa enfermidade de animais, de gado, por exemplo, pediram a benção, que o padre abençoasse aquele gado meio, bastante enfermo e o sacerdote abençoou, fizeram uma oração e... Pronto, a peste saiu, foi embora. Então, especialmente, procuremos nós vivermos a nossa vida de verdadeiros seguidores de Cristo Jesus. E agora também as pessoas, os telespectadores são diversos: Rita de Cássio Campo Moré, Paulo Steffens, Johnny Santos, Nairton Guedes, Ricardo de Andrade Toloá de Mesquita, Daniel dos Santos, Anésio Brinning, João Alfredo Silvério, Ronald Lemos e ainda José Gil, Paulo Roberto Oliveira, Salvador Testa, Nerilda Maia, Ivone Uriques Aguiar, Osli Ben. Maestro do Coral Cidade de São José. A todas e todos, nossa saudação, nossos cumprimentos, muita saúde para todos nós e um maravilhoso ano 2020. Que o Senhor Jesus esteja ao seu lado para o acompanhar acima de você, para o iluminar atrás de você, para o defender de todas as situações difíceis à sua frente para lhe apontar sempre o caminho certo. E agora a bênção da água, bem como a bênção da saúde para todos nós, especialmente para as pessoas enfermas. A bênção da Trindade Santa de Nossa Senhora de São Sebastião, sobre todos e cada um de nós, e sobre a água, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tome agora com muita fé esta água.